Boa tarde, terceiro ano, tudo bem? Hoje é a nossa aula de geografia e nós estamos iniciando o capítulo 3. O capítulo 3 ele vai falar sobre os problemas das cidades. E logo na abertura do capítulo, nós temos o quê? A imagem, não é? De um bueiro, não é? Numa enchente, ou seja, cheio de água, transbordando, causando um caos na cidade. Então, isso daí é um dos problemas que nós vamos ver que as cidades enfrentam hoje, não é? E como vocês sabem, esses problemas são decorrência, né, da falta de planejamento urbano que nós estávamos vendo no capítulo passado, certo? Na área Vasculhando Ideias, tá perguntando se vocês já viram uma situação dessa. Então, vocês vão responder, tá? A área Vasculhando Ideias no caderno para Tia K, combinado? Agora vamos falar um pouco sobre os problemas que encontramos nas cidades. Fora esse problema que nós encontramos ali, logo na abertura do capítulo, que é enchente, existem outros problemas também. Problemas como lixo descartado em qualquer lugar, não é? Problemas como os buracos nas ruas, a iluminação precária das vias públicas, não é? Entre outros problemas. E um dos problemas que algumas cidades maiores que a nossa enfrenta um pouco, mas nem tanto quanto outras cidades, é o quê? O excesso de carros nas ruas. Como sente acá o excesso de carros nas ruas? Vamos pensar. A mamãe e o papai, cada um tem um carro, tá? A mamãe vai trabalhar no centro da cidade. O papai vai trabalhar também, só que não no centro, ele passa pelo centro da cidade, mas vai trabalhar num outro local, tá? E todos os dias a mamãe sai com um carro e o papai sai com outro carro. Ou seja, são dois carros transitando aí no dia a dia nas ruas, tá? Agora vamos pensar que em todas as casas da nossa cidade são dois carros e todos os dias saem as duas pessoas. Às vezes passando pelo mesmo local que a outra vai ficar, mas são dois carros nas ruas. Isso é um problema, tá? Porque, como vocês sabem, quanto mais carros nas ruas, mais emissão de gases poluentes, não é? Que faz mal para nossa saúde. Ou seja, o que nós precisamos hoje? Diminuir o tráfego de carros nas ruas. Mas como isso é possível? Hoje existem inúmeras ferramentas, né? Nós temos o Uber, nós podemos utilizar para que é mais barato, mais em conta, não é? Existe carona solidária, ou seja, eu trabalho no Colégio Dom e conheço uma moça aqui perto da minha casa que vai para o centro todos os dias no mesmo horário que eu. Ao invés dela ir com o carro dela, a gente pode o quê? Ir juntas, não é? Dividindo a gasolina e eu deixo ela lá no local dela e sigo meu caminho até o colégio, tá? Isso é o quê? É uma carona solidária, não é? E outra forma também é o quê? Utilizando os transportes públicos. Nós temos ônibus na nossa cidade, nós temos os transportes complementares, não é? E em outras cidades tem também metrô, entre outros. E outra coisa que é muito bom e faz muito bem para a saúde é bicicleta. Quem aí gosta de andar de bicicleta? Eu gosto. Eu, às vezes, no final do dia, pego o Gael e a gente vai dar uma voltinha de bicicleta. E na nossa cidade, nós temos as ciclovias, não é? O que facilita muito para o ciclista hoje, tá? A ciclovia, ela garante o quê? A segurança do ciclista. Ele não precisa mais trafegar ali no meio dos carros, não é? Correndo riscos. Ele tem o local dele de transitar, para não acontecer nenhum acidente. Então, essas são algumas das formas, não é, de nós diminuirmos um pouco do problema que é o tráfego de carros, né, o excesso de carros aí nas ruas, não, tá bom? Então, é isso. Esses são alguns dos problemas que nós encontramos nas cidades. Como vocês vão ver, existem outros problemas ainda que nós encontramos, tá bom? Então, é só isso que a Tia Cátia tem para falar para vocês hoje. Daí tem uma atividade para vocês fazerem ali, tá, ó, facinho. Mas se precisar de ajuda, tiver alguma dúvida, pode me chamar que eu tô aqui para ajudar vocês, combinado? Um
Beijo e até a nossa próxima aula.